Oi pessoal, tudo bem? Hoje eu tô aqui com a Nina. Fala oi, meu amor. Oi, pessoal. E hoje eu tô aqui pra fazer o cafezinho da manhã dela, porque esse neném toma café muito cedo, então eu resolvi fazer pra mostrar pra vocês. Ela come pouquinha coisa, né, meu anjo? É sim, mamãe, que eu sou muito novinha. É sim. E como eu fiz o da Amandinha, eu acho que eu fiz o da Malu e vocês gostaram muito, eu resolvi fazer o dela também, tá bom? Então é isso, vamos lá começar. Então olha, eu vou começar fazendo o waffle, tá? Esse aqui, se eu não me engano, é de um brinquedo da Barbie, é bem antigo. Então você usa o que você tiver em casa, ou então faz um quadrado de Play-Doh e parte assim, ó, em quadradinho, que vai ficar igualzinho, tá bom? Você não precisa ter essa peça. Então, vamos lá começar. Vou pegar aqui, olha, o meu Play-Doh marrom, esse aqui mais escurinho, pra ficar bem bonito. Então, olha, agora com Play-Doh branco eu vou fazer pãozinho pra gente assar, tá? Que fica mais gostoso assadinho, né? Agora com a massinha branca e a amarela, a gente vai fazer um ovinho frito pra ela, tá bom? Então vamos lá. E agora com a massinha branca e a vermelha, a gente vai fazer um pouco de bacon. Então, vamos lá. Então agora eu vou fazer algumas frutas, olha. Eu achei esse molde aqui de banana. Então vamos lá. Olha que linda a bananinha. Eu amo banana. E vocês? Me deixa aí nos comentários. É uma das minhas frutas favoritas. Eu gosto de banana com Nutella. Gosto de banana com chocolate. Gosto de banana, vitamina de banana. Adoro.
Então agora com a massinha vermelha da Play-Doh eu vou fazer a framboesa, mas também pode ser blueberry se você pegar a azulzinha. Mas eu vou fazer vermelhinha, porque eu adoro essa massinha aqui. Eu acho que ela tem uma cor muito bonita. Olha que linda. Ai, vou fazer mais. Então agora com a massinha laranja, olha, da Play-Doh, eu amo essa massinha. Eu vou fazer essa tangerina aqui, olha. Olha como ela é pequenininha. Vai dar super pra colocar em cima do waffle. Então eu vou fazer esta daqui mesmo. Qual a fruta favorita de vocês? Eu amo tangerina, mas sabe qual é a minha fruta favorita? É manga. Então agora vamos decorar o waffle da Nina. Vamos lá. Eu adoro laranja e eu sei que ela gosta. Banana e framboesa. Olha que lindo que ficou o waffle dela, super colorido e nutritivo. Ai, eu amei! Acho que eu vou ficar com esse pra mim, hein? Não, mamãe, não! Ah, tá bom, filha, é pra você. E assim ficou o café da manhã da Nina. O waffle com várias frutinhas, olha que coisa mais linda. Ovos com bacon e pãozinho assado no forno com manteiga. Olha que coisa linda. Eu tenho certeza que aquele neném vai amar. Então, vamos lá mostrar pra ela. E aqui está o seu café da manhã, meu amor. A gente tem o waffle. Olha que lindo! Eu amo waffle porque eu adoro frutinha. E vocês, galerinha? E a gente tem também, olha, ovos, bacon e pão com manteiga que eu fiz no forninho pra você. Muito especial. Ai, eu sei, mamãe. Você só faz coisas especiais pra mim. Muito obrigada. Agora eu quero ouvir dessa galerinha linda. O que vocês comem no café da manhã, pessoal? Eu como isso e ainda tomo um suquinho, que eu estou sentindo falta. Cadê o meu suquinho, mamãe? Ele está bem aqui. Eu fiz suquinho de tangerina. Toma um pouquinho. Que delícia! Bom, agora vamos despedir do pessoal. Eu tô morrendo de fome. Isso mesmo. Então, é isso, pessoal. Eu espero muito que vocês tenham gostado de fazer esse café da manhã para essa lindeza comigo. Não esqueçam, por favor, de clicar em gostei e de se inscrever no canal, caso ainda não sejam inscritos. Vamos despedir do pessoal? Vamos, vamos, vamos! É isso, pessoal. Um beijão e até o próximo. Tchau, tchau. Ai, agora eu quero comer. Muito obrigada por assistir até o fim. Para continuar se divertindo, clique em um dos links.